Acabei agora de chegar, acho que eu fiz uns 250 km de estrada de chão. Depois eu coloquei pra vocês, certinho. É um vídeo rápido também. Fiquei 12 horas na estrada de chão aí. Saí 10h30, cheguei aqui 10h15 da noite. 9, deixa eu ver aqui, acho que eu tô me usando. Saí 10h30, cheguei aqui 10h16. Vai ter um vídeo aí pra vocês do canal. Isso aqui é só um pouquinho da minha viagem, tá? Vou estar mostrando aí a cada dia. A moto tá cheia de poeira. Aí. Toda suja de poeira. Dá pra ver aí que eu tô com o celular aqui. Toda suja de poeira. Olha, tá octado. E poeira com força. Cadê? Aí, ó, toda suja. Entendeu? Então é isso aí, é um vídeo rápido aqui pra vocês. Tô na cidade de Botirama. Aí depois eu vou ver. Saí da cidade de Lagoa dos Padres. Tá bom? Bonitinha essa cidade aqui. Agora eu vou cortar mais um pouquinho. Eu tô animado. Vamos ver onde eu vou parar, tá bom? É, viagem de Facto 125 para o Nordeste. Tá? Agora eu falei o nome da cidade, né? Só vou falar se eu tô voltando ou indo. Tá bom? Que é surpresa pra vocês. Né? Aí, vocês vão assistir o canal, vocês vão acompanhar, vocês vão saber. Ok? Até o próximo vídeo. Beleza?